Maia, Eduardo, equipe Alfa, bora, Manu, bora, Manu, Zé, puxar. Guilherme, Henrique, de equipe Pantera Negra, e Daniel, equipe bora, Manu. Eu Destino. Miguel Marques Amorim da Paviones e Gustavo Rocha, Andrade Tim. Manu! Lapela, Manu! Ei, Manu, vamos lá na lapela, vamos quebrar a postura dela agora. Puxa ela pra você. Ei, Manu, pega a postura. Aí, ô Manu, vai pra estrangulamento. Bora, Manu. Ei, Manu, puxa ela pra você. Vai, Manu, bora, Manu. Vai, Manu, acelera. Desce. Ei. Manu. Tem que passar, Gabi. Ei, Manu. Vai. Bora, Manu, ei. Vou quebrar a postura, puxa ela pra você. Bora, bora. Gabriela, vamos. Bora, Manu. Ei, vamos lavar a mão lá em cima, lá pro regulamento. Bora. Ei. Entra, Manu. Laura Souza Herculano. Pedro Henrique Braga Pereira. Black Lopes Pompeu. Bora, Manu, já é pra puxar. Bora, vamos puxar pra guarda já. Bora, bora. Igor Luiz Lopes Campos, da Black Lotus. Ei, Manu, ei, Manu. Igor Luiz Lopes Campos Costa. Não deixa ela subir a montada. Bora, Manu. Isabelle Monique Helmer, da Andrade Maromba. Bora, Manu, Manu, Paulo Henrique Soares, da União. Não deixa ela subir! Não deixa ela subir! Não deixa ela subir! Patrick Júnior Dias da Silva, da Invictus Fight. Eduardo Matias Ferreira, União Betim.